E aí, família Potente, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Potente Sound, a união perfeita entre carros e música. E no vídeo de hoje estamos com esse belíssimo BYD King 2025. Esse carro aqui é do Douglas. O Douglas veio de Suzano e ele pegou esse carro, ficou insatisfeito com o sistema de som. BYD também, assim como o GWM, o som original deixa bastante a desejar, isso não só no King, mas no Song Pro, Song Plus, Mini Dolphin, Dolphin, etc. É um carro que tem um som original muito baixo, o volume é muito baixo e a qualidade dos agudos, o médio, grave, não é gostoso de se escutar. Então quem gosta de ouvir música, quem sente prazer em ouvir música, realmente se decepciona bastante com o sistema de som original. E após uma longa conversa com ele, a gente chegou no seguinte setup. Nós vamos fazer o nosso pacote upgrade de áudio premium nível 1. Nesse pacote, pessoal, a gente faz a substituição dos alto-falantes por alto-falantes de maior qualidade e maior eficiência, né? Eficiência é o quanto o alto-falante tem bom desempenho com pouca potência aplicada. Então, mesmo na multimídia original, ele tem um bom desempenho. Porém, aqui a gente vai usar um amplificador para dar uma apimentada a mais, para ter um pouco mais de volume. Porque, de fato, a saída de som desse carro original, ela é muito fraca. Ainda mais porque a gente vai usar um alto-falante que é de uma linha um pouco maior aqui, que precisa de um pouco mais de potência para ter um desempenho legal. Então nesse carro a gente vai utilizar o kit duas vias da Francesa Blanc, da linha Super Relax. É um kit fantástico, uma qualidade absurda, uma definição de voz muito precisa, é um produto simplesmente fantástico. Aliado daquele tratamento acústico que é essencial para a gente trazer mais densidade, transformar a porta numa caixa acústica, até porque a lata desses carros que são híbridos elétricos são muito finas para o carro ser mais leve e mais eficiente. E nós vamos utilizar um amplificador da Blanc também, da linha Relax 4 canais, para trazer mais potência, mais dinâmica e um pouco mais de volume para o sistema como um todo. Bom, pessoal, instalação aqui concluída com sucesso, tudo validado, fase de alto-falantes, tratamento acústico, montagem. Demos aquela equalizada para deixar o som gostoso de escutar e o resultado ficou bem legal. A gente alcançou um volume muito mais significativo, porque realmente o original é muito baixo. Não é nem questão de quem gosta de som alto, tá, pessoal? Às vezes você quer aumentar um pouquinho mais o volume, por mais que não queira não seja quem queira aumentar muito o volume, mas o original é realmente muito baixo. Então a gente ganhou uma dinâmica, um volume muito legal. Na minha opinião, como a gente é profissional e tem um nível mais avançado, faltou muito o grave, o subgrave de um subwoofer, né? Mas caso o dono do carro deseje evoluir o grave, é só colocar um subwoofer. A gente já avaliou algumas possibilidades aqui no carro,
né? Mas assim, melhorou 1000% em relação ao original, em todos os aspectos, volume, qualidade, nitidez, potência, ficou muito legal. A questão do agudo ficou muito legal. O local do Twitter original aqui não é um dos melhores locais, mas o resultado ficou muito bom. O fato de ter duas vias atrás me incomoda um pouco por gostar de projeto de palco. Ele puxa o agudo para trás, mas para um sistema original ele ficou legal. Quem senta atrás também tem uma presença do agudo bem na parte de cima, que ficou bem legal. Nem um pingo de comparação com o original. Questão de definição de agudo. Ó o bravo. Bom, pessoal, então é isso. Bora escutar o antes e depois pra vocês terem a percepção de como era e de como ficou. Harmony is coming over you and even me. 'Cause all your life is written on your face, and that's why I know you'll always be around. Our hard not to close you to, we never tear apart, and that's why you say we found the hidden treasure chest, and all the rest is as easy as it seems. Caraca, só os alto-falantes de porta, hein? Bom, pessoal, então é isso, chegamos ao final desse vídeo, espero que você tenha curtido. Já peça, desce o dedo no like, se inscreve no canal se você não for inscrito, compartilhe aí com seus amigos que gostam de áudio, de home theater, de fone, que são músicos e que passam bastante tempo no carro. E se você quer transformar a experiência de ouvir música dentro do seu carro, você precisa vir para a Potente Sound, porque a Potente Sound é a união perfeita entre carros e música. Valeu!